Fala galera, aqui é o Abbott e no vídeo de hoje estou de volta com mais um vídeo de Snake.io. E mano, acabou de sair aí o novo evento do Treine Seu Dragão, que é um evento que a gente libera dragãozinhos maneirões. E mano, já liberei aqui o primeiro dragão, que é o Liu Firespitter, esse dragãozinho maneirão aqui. Velho, bora no play e bora jogar, só não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Bora lá jogar o evento do Treine Seu Dragão. Começando aqui a partida desse evento maneirão. Já vamos pegar aqui e já eliminar um gigantão, boa demais. Mano, olha que legal esse dragãozinho. Tô de celular novo, então se eu der uma mancada e der uma errada é porque eu tô acostumando ainda com o celular, cara. Aí meu celular novo, bem maneirão. E, mano, vai ajudar demais a gravar vídeos de jogos de celular no canal, cara. Vai ajudar demais mesmo. Velho, vai começar a sair um monte de vídeos de jogos de celular, jogos de computador também. O canal do Abbott vai ficar bem maneirão. Cada dia mais maneirão. Deixa o like e se inscreva no canal. Olha o nosso dragãozinho ficando gigantinho. A nossa minhoca dragão já tá com quase 1000 pontos. Eliminei aqui. Bora pegar a massa. Já pega a invisibilidade. Caraca, velho, já tô em segundo lugar. E tem um ceifador de esquecido. Já tô em primeiro. Lascou que vai vir o ceifador. Eu esqueci, velho. Esse ceifador é mó chato. Olha, é um super dragãozão também. Tá, então eu tenho que vir passando aqui pra ir tacando mísseis no ceifador e eliminar ele. Já eliminei o ceifador? Eu já eliminei. Foi só um tiro, será? Ou o outro primeiro lugar já tinha dado um tiro nele? Beleza, 1500 pontos. Pega a massa. Vamos eliminar o super dragãozão, pegar toda a massa dele. E vamos chegando aí a 2000 pontos. E é claro, em primeiro lugar. E rapaz, eliminou. Mano, esse joguinho aqui, toda vez que sai um evento novo, espere que o Abbott vai trazer. O Abbott sempre traz. E seguinte, mano, ó, se você joga esse jogo e tem um recorde, cara, olha o teu recorde. O Abbott quer saber qual que é o teu recorde nesse jogo. Ah, não, cara. Mano, de novo, acabou a invisibilidade do nada, velho. Que é isso? Toda vez isso? Mas vamos lá, vamos voltar que eu tenho mais uma vida. Cara, que eu tava falando? Já até esqueci, velho. Já morri igual um besta. Cadê a invisibilidade? Mano, o problema desse evento aqui que tem as invisibilidades é que do nada acaba a invisibilidade, eu esqueço e morro, cara, toda vez. Mas vamos lá, vamos seguindo. Vamos seguindo aí, mantendo a primeira colocação. Cuidado, já vai morrer o amiguinho. Vamos circulando ele. E aí, amiguinho? Vai ser eliminado. Caraca, cara, é muito difícil, fica muito apertado. Cara, não bate, velho. Vou vir aqui, vou pegar a invisibilidade, voltar e eliminar o amiguinho. Boa demais. Quase 3 mil pontos. Lembrando que o meu recorde é 30 mil pontos. E eu tava falando, se você tem um recorde, cara, comenta aqui embaixo nos comentários qual que é o teu recorde nesse jogo. É mais de 30 mil pontos, cara? Duvido, velho. Mano, se o seu recorde é maior que o meu recorde, me manda no Instagram. Nesse Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Me manda lá que o Abbott quer ver qual que é o teu recorde. Manda lá no meu Instagram. Oh, caraca, tem que eliminar o ceifador? Esqueci disso. Lascou. Cadê o negócio? Tá pra lá! Ah, mano, de novo, velho. Toda vez eu morro por causa da invisibilidade, cara. Acaba a invisibilidade, o Abbott não vê e morre igual bestão e perde toda a massa. Esse é o primeiro lugar? Não é, né? Cadê o primeiro lugar? Mano, quero eliminar o primeiro lugar. Deixa eu achar outra invisibilidade, daí eu vou pra cima do primeiro lugar. Pega aqui, cadê? Cadê? Vamos matar esse primeiro lugar. Eu acho que esse daqui, ó. Eliminando ele, a gente já cresce um monte. Aí. Sai fora, rapaz. Sai fora, rapaz. Já pega outro rubi. E bora voltando pros 3 mil pontos que eu tava antes de morrer com um bestão. Mano, mas que rápido. Agora tá aparecendo um monte de rubi. Já tô em primeiro lugar. Em 4 segundos vai aparecer o ceifador e eu vou ter que eliminar ele. Cadê? Já vem aqui, ó. Duas vidas. Uma vida já foi. Uma vida já foi. Agora mais uma vida. E falou, ceifador maneirão.
Já pega outro rubi e bora ir eliminando. Mano, esse jogo é sorte, cara. Se você pegar bastante rubi, você fica gigante rapidinho. Elimina. Caraca, eu já tô gigantesco, velho. Pega aqui. Agora deixa eu... Nossa, acabou a invisibilidade do nada. Vocês viram como que acaba? Acaba do nada. Acabou do nada, cara. Tá cada vez menor essa invisibilidade. Vamos lá, dragãozinho. Olha lá acabando. Pega aqui. Elimina o tigre. Pega a massa aqui. Vamos crescendo. Cadê o ceifador? Quero eliminar ele. Oi, se eu matar 75 cobras, eu consigo liberar a nova skin. Que massa, cara. Cadê a invisibilidade? Cadê a invisibilidade? Aqui. Pegou e vamos eliminando os gigantescos. Elimina aqui. Elimina aqui. Elimina aqui. Boa demais. Caramba, cara. Quase 5 mil pontos. Pega o rubi. Pega. Boa. Mano, vamos tentar eliminar 75 cobras, que pelo menos se eu morrer, eu consigo pegar outra cobra. A cobra, a nova cobra rara, dragão. 5 mil pontos e em 12 segundos tá vindo o ceifador. Caraca, mano. Se vir um ceifador e eu não tiver invisível, eu tô lascado, cara. Ah, caraca, lascou, velho. Pega. Boa demais. Cadê? Volta lá. Vamos eliminar ele. Mano, olha o tanto de vida que esse cara já tem. Olha o tanto de vida que já tem esse ceifador, cara. Mano, e lascou. Nossa, o cara tá me enrolando aqui. Nossa, velho. Cadê o zumbi? Aqui, pegou, boa. Elimina, pega um pouco de massa. Vem pra cá. Ó, falta mais 3 vidas. Agora falta 2. Pega o rubi, boa. Cadê? Aqui. Pega. Sai fora. Liberei o novo dragão. Nossa, mas ferrou porque... Aqui, rubi, boa. Vamos eliminar o ceifador. Mano, o ceifador level 2 já é desse... Level 3, né? O ceifador level 3 já é desse tamanho, cara. 5.600 pontos. E eu liberei o novo dragão raro, hein? Quando eu morrer, a gente vê ele. Caraca, velho, tá cheio de rubi. 7.600 pontos. Mano, quase 8 mil pontos, hein? Tô gigantesco. Mas nada comparado ao meu recorde, que foi 30 mil pontos. Então, se você tem um super recorde, cara, comenta aqui embaixo nos comentários qual que é o teu recorde. E se for mais de 30 mil pontos, eu quero um print e você manda no meu Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Ou pode mandar também se não for mais de 30 mil pontos, cara. Manda lá, pode mandar. Nossa, olha a vida do ceifador, velho. Olha a vida desse cara, mano. Mano, lascou. Pega o rubi. Quase 9 mil pontos, tô gigantesco. E eu quero tentar eliminar esse ceifador aqui, hein. Caramba, velho, a vida do ceifador tá cada vez maior. Você é louco. Vida gigantesca. Vida gigantesca, hein? Tô dando sorte, tá saindo toda hora perto aqui pra eu destruir o ceifador. Aqui. Toda hora perto. Pega, boa. Mais um perto, quase 10 mil pontos. Tem essa e mais outra vida. Caraca, eu consegui eliminar o ceifador. Nossa, eu tô tudo perto, que sorte. E bora. Elimina o ceifador, mano. Com quase 10 mil pontos. 10 mil pontos, boa demais. Não, acabou do nada, mano. De novo, cara. Reanima. Reanimei e voltei com 10 mil pontos. Mano, quando chegar o próximo ceifador, eu tô lascado, velho. Mano, se a vida do último já era gigante, tinha mais de 10 tiros, imagina a vida do próximo. Eu quero só ver a vida desse cara. Nossa, acabou a invisibilidade, velho. 11 mil pontos. Mano, eu quero só ver a vida infinita do próximo ceifador. Vamos ver, cara. Vou tentar eliminar ele. Minhoca dragão. Comente aqui embaixo nos comentários a nossa palavra secreta. Minhoca dragão. E lá vem ele. E tá acabando a minha invisibilidade.
Mano do céu. Olha o tamanho da vida desse cara. Mano, eu queria contar a vida desse cara, mas não vou conseguir contar, não. Tem que pegar a invisibilidade antes. Aqui, pegou, boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cara, se eu conseguir contar no desespero, foi 13. 13 de vida. Pega, boa demais. Tava acabando de conseguir pegar. Nossa, bom que é tudo perto. Bom que é tudo perto. E pega o bibi, bibi. Prioridades, prioridades. Pega, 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 pega. Mano, eu vou conseguir eliminar um cefador gigantesco. Caraca, velho, acho que eu nunca cheguei nesse cefador aqui desse tamanho. De verdade, eu acho que eu nunca cheguei. Agora eu vou precisar dar uma volta, senão vai acabar a invisibilidade. Ah, não. Ah, velho, eu não vi, mano. Como assim, cara? Velho, esse jogo aqui, se acabar a invisibilidade, se o ceifador tá atrás de você, você tá lascado, porque ele é muito rápido e muito forte, velho. Mas olha isso. Que isso? Vamos liberar esse bichinho aqui. Esse foi mais um vídeo maneirão de Snake.io. Olha esse daqui, cara. Vou entrar aqui só pra mostrar pra vocês a minha nova skin rara do Dragão Maneirão. Olha isso, cara. Esse daqui é a evolução daquele lá. Olha a diferença. Esse daqui era o bebê, o dragão bebê que eu tinha. E agora eu peguei o dragão adolescente e o próximo vai ser o super dragão adulto. Mano, então se você quer ver eu liberar o super dragão gigantesco adulto, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Olha isso, cara. Mano, falta liberar esse gigantesco aqui, cara. Deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!